Dale, rapaziada, tamo quase chegando a 1 milhão de inscritos aqui no nosso canal da PEN. Se tu puder dar aquela moral, tamo junto, hein? Se inscreve aí. Que isso, Bandeirão Zed? Será que é Rumble Mid, mano? Cara, é Rumble ou Darius? Ih! Eu vou assim. Cara, eu acho que é Rumble, mano. Se for Darius, fudeu. Mas acho que é Rumble. Rumble tá bufado, Juqueira. Cuidado. Tá bufado? Bufado aonde? O que que bufaram nele? Vou ficar ligado. Ele dá mais dano no auto-ataque da passiva. Aquela porra já dava dano pra caralho quando tava no vermelho, mano. Agora dá tipo, casada. Visão. O E tira MR Armor? Que isso, moleque? Por que ele não usa Conquistador no Rumble então, mano? Que isso? Ele de Conqueror deve rufar. Quer que eu teste? Cara, achei que tomar cuidado com a top lane, brother. Porque se a Kayle pegar umas kills, acabou o jogo. Agora, se o Darius pegar umas kills, mano, a Kayle não joga até alguém do time inimigo sequelar. E dá uma kill pra ela de graça, né? Vamos ver, chat. Vamos ver se o Rumble tá bufado mesmo. Philly Rumble. E ele vai começar com o que? Ele vai começar com o E. Vamos, vamos, ver. Nham. E aí, amigão, 113 de dano, tirando a minha passiva nível 1. Nossa senhora. Cara, ele tá de trovão, eu tô dando uma subestimada, mas o bicho tá dando dano, hein. Tá, 11 a 7. A gente amassa 2x2, brother. Mas vou jogar safe aqui. Tá, ele vermelho assim, eu não posso chegar perto dele. Pô, mas se ele for bom de rumble, ele sempre vai manter ele no amarelo vermelho, cara. Aí fudido, cara. O que a gente faz aqui exatamente? A gente só morre, né? Cara, eu não parei pra analisar a situação, chat. Eu não parei pra analisar a situação. A gente tem uma Kayle e a gente tem um Yasuo no mid. Contra um Rumble e um Darius. Por que a gente vai ajudar o cara? Sabendo que a gente perde. My bad. O problema foi a situação, cara. Não era nem pra ter ido. Não era pra nem pro cara ter pedido ajuda, brother. Era só pra guivar e farmar outro lugar, mano. Me matou, safadão. Mata suave. Vou dar outro B, brother. Ih, caralho, caralho. Qual é? Esse aqui não, esse aqui não. Esse aqui é esculacho. Não, esse aqui é esculacho. Esse aqui é... Daqui é esculacho, porra. Alguém, estoura aqui logo, porra! Boa! Meu Deus, sai daí, dragão. Para de dar auto-ataque pra ele. Ai, para de dar... Ah, o menor machuca, não vou mentir, hein. Eu não tenho dano, eu tô MK, mas eu tô bem rápido e com bastante attack speed. Gatomia! Gatomia! Só vaza. Vou matar esse safado. Lido como um libro. Nice, ele tá sem flash. Nice. Boa noite, stream PMJ. Eu queria deixar o Kog longe da gente pra quando a gente morresse, não tinha risco de a gente tomar passiva, tá ligado? Só isso. Aí eu falei, vou dar Ignite. Aí ele... Na calma. Eu tô vendo, mas como? Que cara bom, mano. Que cara rápido! Que isso, ainda tamo lutando? Ih, tamo mesmo. O Gragas lutou! Caralho, tá pra matar todo mundo agora! O Nautilus comprou! Ih, vazei. Puxou. Ih, me viram. Morri, chat. Papo reto. Calma, tio. Calma. Pra que isso tudo? Clay, Clau. Pô, já tava morto ali 3 vezes. Ainda atacou Ignite, ult. E ficou dando auto-ataque. Falou, caralho, velho. Eu senti uma leve sangue no olho ali, mano. Papo reto. Pô, era pra te dar o B, chat. Trolei muito. Cheio do dinheiro. Que isso? Atravessou ali? Cara, tô me sentindo muito lento em ataque speed, mano. Ih, caralho. Que menor safadinho, cara. Que menor safadinho, chat. O jogo dele é matar o Yasuo. Foda-se se tem visão ou não. Ele só vai pra cima. Nice, peguei um red, tava acabando já. Resetamos o tempo, uma barricadinha e uma kill, velho. Que isso? Cara, que tá acontecendo aqui, mano? O que tá acontecendo aqui?
Chorei, chat. Olha o caralho. Vaza, meu irmão! Senta! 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 Ah, eu tava só... Eu só caitei ele no começo ali, chat, em vez de virar full, porque ele tinha smite vermelho e o E ativado, mano. O E dele ativado, ele ganha 1 milhão de AD e só me amassa. Dura mais ou menos 5 segundos, 5, 6, não lembro. Aí eu só caitei e fé. O Rumble foi pro bot, mano. Ah, eu não tava na lane, né, rapaziada? Eu não tava na lane, né? Acabei de matar o mundão, DB. Darius solou o top laner, mas tem TP, nice. Será que dá uma cobradinha aqui? Dando uma voltão, mano. Pô, barulhei ele um pouquinho aí, papo reto. Aí, ó. Nice. Aí, ó. É isso. Ainda tá uma barricadinha aí, tia. Vamos ali. Ah, era alto. Nice, cara. Achei que dá um pro Maquê. Ela vai pegar 2 barricadas ainda, chat. Muito, muito, muito bom, brother. O problema é que eu perdi mid pra isso. Tem um Nautilus aqui. Só que eles vão me fechar. Eu tenho um arco escudo e MR. Eu vou dar cara. Só brota. Eu vou dar cara firme, chat. Tiramos o Hulk do Nautilus. Que isso, cara. Eu não morro não, relaxa. Não vou nem gastar flash aqui, só vou andar mesmo, dar um ataquezinho, só o básico. Eu quero ser auto-ataque, tão básico que foi, ó. Cau! Só o básico, mano, só o básico, não precisa gastar nada não. Ah, não. É de quem? É de quem essa galinha, mundão? Fala pra mim! É de quem? Seu merda! Gasta tudo no mid sempre. Ué? Dragão é nossa. E qual é? Ih, fudeu. Fica no Kog. Vazou. Tem root já. Deixa eu dar um pouquinho de corpo aqui. Como é que eu dou corpo nisso? Pô, não dou. Ele vai flechar aqui o Rumble. Tem um Rumble ali, vai flechar, mas não? Vou pegar um furacãozinho aqui. Enquanto puxa eu pego um life shield. Eu vou pra cima, chat. Eu vou pra cima, farmei o cannon ali. Oh, que delícia. Quer ir? Vou vazar um pouquinho. Ai, perdi a visão! Fudeu. Eu não tenho bagulho. Não! Eu não consegui apertar o R, cara. Eu trolei. Eu tava querendo pegar minha passiva, levantar os caras 3 aqui com o meu próprio furacão. Não, eu trolei, mano. Trulei, era só apertar R, cara. Cara, vocês viram a janela que eu vi, mano? Eu queria dar CC lock nos malucos, brother. Só que eu tomei um Ignite safado ali no finalzinho. Ah, cara, que merda. Eu queria, ó, Gragas deu E. Eu venho pra trás, pego a minha passiva pra não morrer. Faltava... Minha passiva tava 98, 99. Pode dar replay. Furacão ult. Ixi, Maria. Mas esse pack era só apertar R mesmo. Trulei. Confiei muito na minha capa de MR. Mas contra a Dara já não serve pra nada. Ajuda o carry. Ó. Tá bom. Nice. 4x1 levei 1, cara. Quero ver uma lista. Meu Deus! O que foi isso que eu vi? Meu Deus. Aquele que quer lutar, então luta. Aquele que quer lutar, luta. Mas, né, eu acho que não precisava. Vamos ver se vai dar bom. Já deu bom. Shutdown pra Kayle. Pelo menos eu tô puxando o mid aqui rapidinho. Puxei, tentar pra tá lá. Dá pra gente fazer alguma coisa? Eu acho que não, mano. Poderia ter levado o mid. Os minions vão levar de qualquer jeito, foda-se. Ah, tentei lutar, não tinha ult. Nice. Queria dar o máximo dano possível, brother, antes de flechar. Botar uma piquezinha aqui. Os caras vão parar. Cara, a gente pode tentar, chat. Não sei se vai dar legal não, mano. Não tô sentindo que isso aí vai dar bom não, velho. Desvia aí, amigão. Nice, consegui parar um, velho. Então, eles estão dando um commit hard aqui em mim, rapaziadinha. Rapaziadinha, eles estão dando um commit hard em mim aqui, cara. Time, please. Os caras estão dando um commit hard em mim, mano. My bad.
Eu fiz aí porque a Venom pegou minha catapa, não tive dinheiro pra gear. Aí eu queria pegar essa porra de galinha e me matei por isso. Os caras gastaram bastante coisa, pelo menos. Tô de tudo, chat. Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora, que eu boa! Que isso! Vocês viram o que eu vi? Os caras tão lutando ainda, velho. Os caras tão lutando aqui, vai matar todo mundo. Ah, ela vai morrer pro mundo, mas eu vou levar tudo aqui, velho. E aqui é GG. Três inib. Ele acha que vai me matar? Ele tá achando um arco escudo, tá ligado? Eu tô sem R. Ele tá da GG? Não, cara. Me reporta, pelo amor de Deus. Ai, mano. Que isso? Deixei pra trás, achando que ia tomar IK, velho, na porra do Nautilus. Tem uma kill no meu time. GG. É isso.